Hoje é segunda-feira, ontem foi domingo de Páscoa, o dia tá bonito. Vamos ver se a gente faz aquela tal navegação para Rio Claro e São Carlos. Então, aqui tá o visual da chácara, o céu tá maravilhoso. Fala, Léo. A decolagem vai ser de qual cabeceira? Decolagem 1:30. 1:30, então vamos lá. Tudo fechado, hein? Beleza. Vai dar 53 milhas. No queridinho do aeroclube, né? Já tá lá o queridinho. Fala, né? A gente tá fazendo aqui a inspeção pré-voo. Completei aqui o óleo. Vai dar certinho os 4 litros. E não passar nenhum susto por falta de óleo. Beleza. Pitou fora. Nós vamos no HLV, que é a teteia do aeroclube. O Léo tá vendo se tem motor do outro lado também. Acho que tem também. Tem um motor aqui do outro lado. Beleza, tá livre. Contato. Simbora. Ah, vamos fazer. Vamos lá, vou dar a esquerda pro cara, uma escavada, mas nem só. A linha vem.
Oi, bom dia, meu nome, hoje são dia 12, são 11h15 da manhã, meu nome é Adriano, estou em instrução hoje para comandante Fokker 100 Natan. Estou tendo o prazer de reencontrar meu velho amiguinho, que em 93 eu fuei ele, e hoje estou reencontrando com ele, né? Puta emoção. Legal, né? Né? Como é que vai? Não, e o também, o Pedrão, o Mônio, o pessoal deixa ver um zero bala, né? Olha, realmente... Não. É verdade, é o único na América do Sul, né? É uma coisa que eu fico impressionado. Como é que na época da guerra os caras pilotavam essas encrencas, atirando, fazendo aquelas puta manobras, subindo? Agora tá normal, a galera de 24 anos. Né? Ó, o cara saiu do Bicker. Nossa! Tiger Bot. E o Tiger Spitfire. Foi o Spitfire, cara. Mas tinha um negócio chamado atletismo. Tinha, tá nos dois lados.